vai na ponte. Você é maluco. Não, a ponte não tá. Pô, tu vai fazer um vídeo. Non-obstacle avoidance mode. Please fly with caution. Tirar foto nossa? É. Que showzinho, né? Filha da puta. Eu tinha que ter filmado tudo decolando. Nossa foto, hein? Uma ponte! Olha o óculos, Paulo. Ah, é verdade. O óculos. Pô, por isso que eu não enxergo nada. Por isso que eu não enxergo nada. Não tem que botar a porra do óculos. Porra do óculos. Ai, caralho, melhorou pra caralho, porra. Eu tô falando, caralho. Vambora, fogo no puteiro. Ponte. Pera aí, vamos dar um rasante nessa porra aqui. Pra ficar bonito no vídeo. Uma bateria, hein? Ih, caralho. Aqui, abaixa a cabeça, caralho. Como é que tá a bateria? Pô, tá no modo esporte? Não. Não. Bateria? É, só pra ver. 100%. Ah, então vai. Vamos lá. Tá gravando? Tô. Ai, meu Deus, tem uns passarinhos lá. Não, deixa eles. Peraí, vou botar o gimbal pra frente. 24. Um pouquinho, só 24. bota 30. 30 tá bom, não Não, precisa. vou botar uns 80. Não, que 80, caralho. Para com essa porra. Ih! O que foi? Já deu uma chabuzada aqui. 40. Uma ponte, hein? É só ir em frente. Só em frente que tu vai ver a ponte já. 45. Tô Sim, mais alto. ela deve estar uns 200, 300 metros. Tá mais do que isso. Já tá vendo ela? Tô. 180, Aí, 200. 98. Ela deve estar uns 300. Tem que ser mais alto, cara. Que a ponte? A ponte Pô, é bem 70? mais alta. A ponte é alta, velho. 400 metros, hein? Não, vai em frente. Tô indo. Tá? Tô. 400. Tá vendo aí? Tô. 500 quase. Olha lá, é a ponte aqui. Que bonita, hein? É. Vai fazer uma volta nela, passar por ela, né? Deve dar uns 700, hein? Vai passar ela, né? 600 já? Deve estar até mais. 600. Baixa porque tá muito alto, Paulo. Tá 87. FV tá bom. 700. Hoje já bateu o recorde agora, passou de 700, 800. Olha que bonito. Aí, cadê? Autorização pra tu voar ali, aqui? Olha ali a ponte, que linda. É? Castanhada, pô, arquiteto, pô, isso é uma puta de uma ponte. Caralho, velho, olha que Tá linda. bonito. É. Aí. Show. Vai ficar de lado, vai de lado. Ó. Ai, que show. Tá que pariu. 800, quase 1 quilômetro. Vai bater 1 quilômetro. Ah, meu Deus, cagaço. Não, cagaço nada, cara. Ele tá tudo normal. Olha lá, Ó. temperatura 62, sinal tá normal. Eu não vejo esses pauzinhos de sinal cair, né? Tá Não. tudo normal. Bateria 91 e tem bateria pra caralho. Linda, né? Linda. Porra. Porra, que vídeo, hein? Tá 3, 4 minutos. Olha lá, a linha vermelha. É. Bota pra frente. Aqui, 1 quilômetro, já passou de 1 quilômetro, cara. Caralho, tu tá ainda. Foi o recorde já, hein? Vou voltar aqui. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Isso aqui eu não entendo o que ela fala. Ela podia falar em The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Muito tá tudo bonito. normal, não tem nenhum problema aí de Muito bonita. 1 quilômetro tu tá. Deu uma piscada, né? Foi ver? Deu. Ah, mas é engraçado, não. Ó, tô mais baixo que a ponte, né?
Não, tu tá mais baixo que a ponte? Tô. Não tá, cara. 94 metros não tá mais baixo. Tu não viu ela aqui? Puxar ele pra cá. Tu não tá mais baixo que a ponte, Paulo. Tô vindo com ele agora, 900 metros, hein? Quase 1 quilômetro, velho. 1 quilômetro, mano. Foi mais de 1 quilômetro foi. Vou baixar um pouco. É. 700. Ele tá vindo com velocidade, 7.6. Tá Tá bom. Aí, Onde é que a gente tá, que eu não sei? tu não tá vindo pra cá? Tô, mas eu não sei Mas onde eu esses tô. prédios aqui, ó. Tem que ver. 600. Ali Ah, seria esse é parecido, gramadão é. aqui, ó. Deve ser, porque tem esse prédio aí. Deixa ele vir, deixa ele chegar com 624. 400, 300, aí que a gente vai descobrir The mais. current environment has strong wind speed. Please pay attention to slide safety. Mensagem, apareceu ali mensagem de vento? Uma rótula ali, ó. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to slide safety. Tu tá de lado. Agora tu não tá. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to slide safety. Agora Ó, aumentou a aí- velocidade. Ó. É. 6.8. A gente tá nessa pontezinha aqui. É que tem esses prédios aqui. Caralho, o bicho meio que vem. 7.7. 300 metros agora. Ah, daqui a pouco a gente vai ver ele. Será? Lógico. Olha o carro, cadê o carro? A gente não tá na pista lá, a gente tá nessa estradinha É, está aqui, ó. É, já tá vendo ele daqui a pouco. Vê se você vê ele aí. Pô, tu tá 82 Já tô vendo o metros. carro já. É, mas tu tá 82 metros, é alto pra caralho, cara. Olha pra cima aí, porra. Vai vindo, quanto? 100 e pouco? Vou abaixar ele um pouco. Ali, já vi. Aonde? Ali, Aonde? Ali. Aí ele aí. Caralho. Escuta o barulho dele, meu amigo. Tu tá sem óculos, eu viado. Ah, tem que tirar pra longe. Isso aqui tá uma merda, é pra perto, é pra longe. Aí, vai pra lá agora, pô. Vou. Vamos pra lá agora. Agora inverte. Já fomos na... Tu vai pegar a ilha lá. Onde é que tá ele? Aqui, cara. Nossa frente? Ali. Ali. Porra, ele tá voando, tá fazendo barulho que pra que é? caralho. Ah, Agora passou da gente. 70 metros tá bom. 8.9, 8.3 de velocidade tá bom pra caralho. Ainda tô vendo ele. Tu vai pegar a ilha agora lá. Show olha de que bola. lindo, hein? Vem mais pra cá, Paulo. Pra cá, ó. Quer que eu volte? Não, lateral, andar lateralmente pra cá. Não pra ir pra aquele onde tem aquela porra daquele campo lá de. Ah, tem Isso, isso. entendeu? Tá bom. Aí tu consegue. Tá. Aí, tu pode ver aquelas. Ah, vou vir ilhas pra lá. cá já. Exatamente. Aí, tá vendo? Os barquinhos Tá aqui, ó. Tá vendo ele aí? Isso, eu tô vendo, porra. Aqui, tá na minha visão aqui, cara. Aonde? Ali, filho, tá ali. Não tô Ali. vendo. Lá em cima, porra, Caralho, eu tô é uma vendo. mosquinha. Eu tô acompanhando ele desde lá. É uma Por isso que eu pedi pra tu vir pela mosquinha. lateral. Tá Mosquinha. bom. Tá bom a lateral, cara. Não vai demais. Caralho, muito legal. 220. Cadê ele? Tá pra Aí, lá? ali, na tua reta. Na tua reta eu tô vendo ele ainda. Aonde? Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, Paulo, ali. Caralho, muito longe também. Esse. Agora volta. Pra que tu ir. 300. Caralho. Olha lá ele lá. CPU 55, tá Tá bonito. bom, porque tá vento, cara. Tem vento. Porra, muito bonito. Tá de lado ou tá indo em Tô em frente? frente. Ah, porque tu botou voltado pra cá. Agora eu já perdi ele não, mas ainda tô vendo. Vou Tô voltar, vendo vou ele lá. voltar. É, ainda tô vendo ele. Volta pra fazer voo. Pô, muito bonito aqui. Aí, tá vendo? A gente, se quiser, a gente para em qualquer lugar. Cara. É. Não tem esse negócio. O negócio é segurança, só isso. Mas aqui eu tô tranquilo. Vou puxar ele pra cá. Vai estar na nossa frente. 73. É, tá bom. Não, essas são coisas que a gente tem que ficar sempre Passando de olho. aqui, ó. É. Ficar sempre de olho. A bateria. Não, ele tá bem. Pô, tá show de bola ele. Tá redondo. Cuidado com essas atualizações, Paulo. Porque ele tá voando muito bem, cara. Tá. Né? Então por que tem Olha que a fazer ponte. atualização? Vamos bater uma É. foto aqui, ó. Ah, é. Muda pra Vamos. foto e bate. Parei ele, É. parei vídeo. Mudei pra foto.
umas fotos em sequência, fica legal, né? Modo de Aí tá foto. quanto? 300? Primeira foto, hein? Pô, nublou legal, né, cara? Boa. Mas, pô, mesmo assim ainda tá bom. Aqui tá menos vento que lá. Vou tirar outra foto, hein? Outra foto. Tempo de vídeo. Ah, não, tu parou de filmar. Né? Outra foto. Tá o vídeo. Ele tá redondo. Tá vindo pra cá agora. Você está dominando bem pra caralho, pô. Cadê ele? Vê se acha ele aí. Tá bem na nossa frente. Vê aí. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. 200? Ah, tá caindo agora. Vai aparecer aqui. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Fly 50. Ele tá Será que ela fala... The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Ali, ó. Aqui, ó. É. Aí. Pode vir. Tu tá indo embora. Volta. Não, tô botando pra Ah, frente. pra botar pra frente? Ela fala pra caralho. Olha o nosso carrinho aqui embaixo. É. Que bonito, cara. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Pô, a ponte foi foda. Filmar a ponte foi demais. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Estranho, porque ele tá, parece que tá maior, porque a gente tá escutando mais o motor dele, né? The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Voa mais ou chega? Ah, sabe. Só não deixa a bateria ficar muito baixa, não, que não é legal pra bateria. 63. Aqueles 10% não era legal, sabia? A bateria baixar de 20% já... Ah, carrega ela logo. Vamos dar um rasante aqui na gente. Pô, tá muito show. Aí eu sempre Bota vou pro modo gimbal esporte, lado dá umas- errado. E gira aqui, ó. Passar aqui na gente aqui, ó. Ah, é muito show. Ele tá muito bem, cara. Aqui, ó, passar na nossa cabeça. Por isso que eu te falo, para com esse negócio de ver negócio de atualização. Ó. O gimbal tá bem, cara, tá tudo bem. Ó, de novo, hein? Passar aqui rasgando, hein? Vamos lá, hein? Aí. O gimbal tá bem não, o gimbal tá lá pra baixo. Não, mas tá bem de estabilização, ele tá estabilizado. Sobe, gimbal. Tá subindo não? Agora tá. Vambora, hein? Passar um rasante, tu fala assim, Bota esporte, cara. É aqui, ó. Aqui é uma área boa. Porra, esporte? Velocidade. Então tá bom. Normal. Não chegou nada agora. Não, aqui tá muito escuro aqui o FPV. Não tem nada pra ser bateria. The current environment has strong wind speed. Please pay attention to flight safety. Você acha ele aí? Aqui, ó, nossa reta aqui, ó. Aí no meu dedo ali, ó. Olha lá. Puxei lá. Olha lá. Ih, cara. É? Porra, lógico. Olha ele ali, cara. Olha lá. Tô subindo ele. Não,
Ele tá parado, ele não tá subindo, tá parado. Vê o frente agora pra gente. Vem pra gente. Ó, ele vindo. Ele vindo. Ele vindo. Ó. Return to home. É, tá pra lá.